Fala, galera! Zinfield onde? Na área, né, galera? Hoje trazendo mais um gamezinho aí mobile pra vocês. Uma dicasinha básica que eu acho que vocês vão saber com quem que parece esse game. É muito comédia, eu rachei o bico. Mas o nome desse game, galera, é Shooting Legends. Vocês vão ver com quem que parece. Gema é o nome dessa personagem aqui. Olha, apareceu alguém ali que atirando na gema. Opa! Acho que alguém tomou uma snipada. Life Taker. Olha isso. Nossa, não. Olha o gorila que apareceu agora. Godzilla. God. Não, galera, aí foi demais. Se liga. Darker. Viu a risadinha? Tiro pra tudo quanto é lado. Galera, vocês conseguem saber com quem que parece essa galera que acabou de aparecer nesse joguinho? Com certeza, galera de Overwatch, galera. Esse aqui é o que eu poderia dizer sobre um Overwatch mobile, só que não tem nada a ver com Overwatch. Ele é um game, na verdade, de tiro, galera, pra você ir passando de tela. Então, é claro que eu vou escolher o Reaper, né? É o Reaper, cara, não é Darker. Deathrim, exatamente quem eu quero jogar. Então, joystickzinho aqui, pra eu andar. Ah, bom. Neutralize enemies. Então, atirando, né? Blow, blow. Olha aí. Vamos lá, continua andando. Cara, eu gostei, galera, por mais que é uma cópia descarada de Overwatch, né? Os personagens são realmente muito parecidos. São iguais, né? Mas o game eu gostei, eu achei ele interessante o jeitinho de jogar. Então, ó, olha uma skill, né? Ele invoca duas sombras ali, isso aí o Reaper não faz. Invocar duas sombras pra ficar atirando pra ele. E, ó, Death Blow, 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 blow. Muito louco, cara, é daorinha pra caramba. Toma, toma. Me derrubaram aqui! Eita, boss! Watch out, kill. Ai! Vai! Tira nele, sombras! Tira nesse maluco, vacilão, toma essa! Ei! Ó, galera, chegou ali, ó! Snowstorm, olha isso! Cara, é descaradamente. Eita, eu tô atirando errado! Olha o Genji, tem até o Genji, mano! Crescente hack! Nossa! Fica, vai, come ele na pancada! Olha aí, galera, é exatamente os personagens de Overwatch sem tirar nem pô! Mas quem é que não gosta dos personagens? Quem é essa daqui, né? Totalmente a diva. Ah, não. Vamos lá, galera. Vamos ver como que funciona. Então, vocês já estão vendo aqui que tem o capítulo 1, né? Vou dar um start aqui. Então, galera, o que eu achei mais legal mesmo são que tem vários personagens. Todos eles são cópia de algum personagem do Overwatch. Com as skills bem parecidas com a galera lá, né? E algumas skills até a mais. Então, olha aí, vou invocar meus carinha pra me proteger, ó. Da hora. Essa skill aqui é da hora, ó lá. Muito louco, velho. E, né, como vocês podem ver, ele é um jogo voltado aí pra fases, né? Então, opa, o boss. Death Blow! Nossa, quase matei o bicho. Não sei se é um boss mesmo. Vai, invoca a sombra. Toma. E dá pra ver que tem um desafiozinho, né, galera? Ele é... Aí, ó. Por mais que foi a primeira tela, né? Mas foi interessante. Eu achei legal, né? Então, ó. Aí, ó. Tem a fase 2, mas vamos voltar aqui em heróis, galera. Então, olha só. Eu posso pegar meu Darker, né? Dar um level max nele aqui. Dar upgrade no personagem. Fazer muita coisinha aí pra deixar o personagem melhor, né? Aqui em herói, galera... Dá pra gente ver todos os heróis que tem no game, que a gente pode desbloquear aí, né? Olha aí, ó. Todas as carinhas, olha aqui o Hanzo aqui, ó. Cara, muito bom, velho. Então, ó, parece que eu tenho que ir pro Challenge Mode pra liberar os outros personagens. Então a gente vê aqui, ó. Arena, Supply, Challenge e Trial. Então, ó, level 25 Trial. Tem que mudar o modo pra liberar isso daqui. Completar o primeiro capítulo pra liberar a Arena. Eu vou completar o primeiro capítulo, olha aqui, eu acho que é esse. Então vamos lá. Vou fazer rapidinho, galera, e é claro que se demorar eu vou dar um corte, né? Vamos ver.
Nossa, galera, vocês viram ali que era o Torbjorn, né? Apareceu agora. Vamos lá, salvar ele. Que isso? Ah, o Torbjorn tá se ferrando ali. Como é que eu passo pra lá? Ai, ai. Eu vou quebrar esse negócio aqui. Aí, ó. Davor o nome. Meu Deus. E ele fala em chinês, né? Vocês estão vendo que ele fala em chinesaço. Ai, meu Deus do céu. Mano, cadê? Aí, Davor. Como é que você tá? Olha lá a turreta. Tem até a turreta, não. É muito cópia, velho. Os caras não têm vergonha mesmo. Ai. Eu vou passar dos bichos aqui, ó. Aí, ó, ah, pensei que eu ia summonar os bichos atrás pra matar. Mano, os caras na cara dura mesmo. Que isso, vamos continuar jogando. Bom, galera, aqui parece que eu tô... Vou selecionar alguém pra ir meio que como ajuda pra mim no boss. Então, vamos ver, né? Olha aí, é isso mesmo. Então, ó, meu personagem é o principal e tem a Tracer pra me ajudar. Mano, a Tracer tem 1.700 de vida e eu tenho 1.000? Ah, não. Ah, não é a Tracer, não. É a geladinha lá. Nossa, olha aí, ó. Olha lá, ela se trancou no gelo. Que plantagem. Olha lá, galera, só... Olha lá, ela congelou o cara. E eu tô só atrás dele, ó. Que louco. Morreu. Morreu. Já era. Galera, tô jogando e tô curtindo de verdade o joguinho. Ele tem até um desafiozinho, assim. Por mais que não tá no começo, né? Ainda dá pra ver que tá, assim, com uma certa dificuldade. Agora sim, galera, vamos pro boss. Vamos ver o que, que é esse bicho aqui. E olha, um detalhe. Esse jogo ele é muito bem feito. Por mais que, né, galera, seja uma cópia de Overwatch, dá pra ver que coisas como, por exemplo, chegar perto com o personagem aqui pra atirar, dá mais dano. É bem legal, né? Por causa que ele tá com uma 12, né? Achei legal. Quero ver os outros personagens também. Olha que bicho chato, velho. Nossa, sai de mim! Ah, tô tomando várias. Olha o meu escudo descendo. Caraca, olha o dano que eu tomei. Vou morrer. Ai. Ui, um míssil. Ai. Caramba, que doideira. Mano, tem muito bicho. Caraca, será que eu vou passar? Death Blossom. Ai, ele tava com escudo, velho. Não. Eu vou dar assistir um vídeo pra ressuscitar mesmo. Aí, assisti e voltei. Ai, ele tava com escudo, cara. Toma essa, agora você vai ver. Cadê seu escudo agora? Ai, ele não morreu. Morre. Ah, oh, oh. Esse soldado 76 daqui é engraçado. 76? 66? Sei lá. Bom, matei o último boss. Vocês viram que é dificinho. Eu morri, cara. Quero ver se vocês não vão morrer nessa última, né? Capítulo completo. Liberei algumas coisas ali. Então agora eu tenho... O Elite para fazer, né? Que seria um Hard. E tenho o capítulo 2. Olha aí. Get Action for Info. Local Diablo Área 22. Olha aí que louco, galera. É muito bem feito. Para um fã de Overwatch como eu, né? Eu gosto muito de Overwatch e tudo que tem dentro de Overwatch. Então, eu gostaria muito de ver esse tipo de coisa. Por mais que não é a empresa do próprio Overwatch, né, galera? É interessante de ver, né? Então, agora, vamos ver aqui nos heróis. Ó, liberei uma nova heroína aqui, ó, Life Taker, que é a Sniper, que eu nunca lembro o nome. É o quê? Falando em chinês, cara, é muito engraçado. Agora eu vou ver a arena. O que, que é a arena? Will of War e tem um outro que chama Dominate. Vamos ver o Will of War? O que, que é? Here's your current rank. Então esse é meu rank e aqui é Space Moisés. Que isso, cara? É um cara pra desafiar. Tem o poder do cara. Beleza, selecione três heróis pra combater. Eu tenho o meu, que é B. Vocês estão vendo que tem grade também. A minazinha e um bicho aqui que é de graça, mas tem que assistir um filme. Esses chineses são desse jeito, né, galera? Aí, ó. Liberei um robozinho velho ali. Deixa eu ver os outros. Eu quero o Hanzo. Cadê o Hanzo? Não dá. Deixa eu tirar esse. Bota o Hanzo. Olha, dá pra testar o Hanzo, galera. Level 10. Então vou tirar esse aqui. Vou botar o Hanzo. Vou colocar aqui. E vamos dar um confirme pra ver. Start. Como que é essa arena? Ó, os três personagens do cara. Os três meu. Começou. Beat your enemy pra ganhar. Então destrua seu inimigo pra ganhar. Ah, é automático, galera. Olha o Hanzo. O Hanzo lutando contra a D.Va. Nossa, é no X1 direto mesmo. Meu Deus. Vai, Hanzo. Acaba com a D.Va, Hanzo. Nossa.
Olha, eu tô, você viu que da hora? Ah, eu posso trocar pra... Olha aí, ó. Sumonei outro herói meu, galera. Agora vai dois, vai. Pega essa diva. Não, eu vou sumonar logo o Reaper aqui, ó. Isso! Nossa, ela... Ela matou alguém, será? Não, matou ninguém não. Toma essa, diva. A diva aí, ó, encostada, eu acho que é melhor o Reaper na diva. Morre, diva, morre, morreu. Ih, meus outros dois acho que morreram. Nossa, agora tá o Whistle. Ele lutou. Vai, Reaper. Vai, vou deixar ele colando o Reaper, o Whistle ainda. Vai, vai, eu vou trocar ainda não. Vou trocar sim. Ai, meu Deus, o Whistle lutou e matou meu Reaper. Mano. Ah, ele fez a área de defesa. Que louco, galera. Mano, muito daorinha, velho. Por mais que eu não tô jogando, né? Vai, pega o Whistle, os dois juntos, vai. Vai, Hanzo. Tá com o ult, Hanzo. Olha, eu cliquei nele e ele soltou. Oh, olha que louco o dragão vindo. Que chapado, velho. Eu acho que eu cliquei em cima e eu ultei. Só acho. Até curti essa arena. Curti, cara. Olha aí, a arena vai dando pontuação. Vou subindo no rank. E tem um shop, né? Itens pra comprar da arena. Olha aí que legal. E esse Dominate? Que é isso? Ah, tem um lance aqui de defender e tal. É isso aí. Põe esse e confirma. Eu não tô vendo meu poder, só tô vendo o rank dos caras. Vou pegar o mais fraco aqui, ó. Vamos ver o que acontece. Start. Vamos ver, será que esse aqui é automático também? É automático também. Mas já saiu todo mundo quebrando a pancada ali, vamos ver. Agora tem a Tracer e o Whistle. Ai, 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 ai. Nossa. Meu Deus, cara. Nossa, o Whistle fez a... Aê, eu tô. Nossa, matei os dois. Nossa. Que louco, galera. Curti o joguinho, velho. Sendo um joguinho aí pra jogar de vez em quando, é interessante. Eu queria que tivesse um PVP mais, né, direto. Mas tá bom, galera. Basicamente, isso daí. Eu só queria apresentar esse joguinho, a cópia de Overwatch pra mobile e de passar de fase, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, galera, não esquece de deixar aquele joinha. E a gente se vê no próximo vídeo. Porque se vocês gostaram desse aqui, eu vou tentar liberar mais coisas. Eu trago pra vocês verem como é que é, fechou? Valeu, galera. Fui!